queridos amigos da TVR, que alegria estarmos juntos no ar, programa Em Pauta. Grande abraço a você que nos acompanha. No programa de hoje, recebo o secretário de Estado, olha só, Floriano Pêzaro, secretário de Desenvolvimento Social, que vai falar de programas, ações e da sua visita a Sorocaba aqui para assinar convênios. Tudo isso no programa Em Pauta, que começa agora. Não saia daí, confira conosco. Esse ritmo gostoso da Mad Dog Blues, no ar, programa Em Pauta. Um grande abraço a você que nos acompanha pelo canal 23 da NET em Sorocaba e Votorantim. Canal 26 da NET na cidade de Itapetininga, Itu, Tietê, Porto Feliz, Rafar, Monte Mor, Elias Falso, Capivari, Salto. Mais de 1 milhão de telespectadores, um grande abraço. E a você que nos acompanha pela grande rede, pela internet, TV Regional. Olha só, desenvolvimento regional, região metropolitana, trabalho. Olha quem eu recebo hoje aqui, secretário de Desenvolvimento Social do Governo do Estado de São Paulo, Floriano Pêzaro, seja bem-vindo. Muito obrigado, Júnior Barbosa, obrigado a todos os amigos que nos assistem, obrigado à TV Regional, programa Em Pauta, é um prazer imenso estar aqui com vocês. Secretário, eu fico muito feliz com a sua presença. E você sabe que estamos em início de mandato. Política passando por várias transformações. Nomes até então novos, entrando na política, desafios, queda de arrecadação, recursos, crise. E o senhor atualmente é secretário de uma das pastas mais desafiadoras. É verdade. Que é fazer a inclusão social. Conta um pouquinho para a gente. Não, e fazer a inclusão social é um momento em que a pobreza vai crescendo no Brasil, no mundo como um todo, uma dificuldade imensa, mas no Brasil em especial. E São Paulo, que sempre foi o estado líder, em que pese continua sendo líder, nós estamos verificando a volta do aumento da pobreza. E a pobreza está intimamente ligada à falta de emprego. Então, o fato de nós termos um índice de desemprego enorme no país, quase 13 milhões de pessoas desempregadas, dos quais quase 3 milhões são na região metropolitana de São Paulo e as demais regiões metropolitanas do estado, nós estamos passando por uma dificuldade enorme e a pasta tem que dar respostas a isso. O governador Geraldo Alckmin tem dito que não vai deixar ninguém para trás, e, portanto, é para nós darmos total apoio aos municípios, que são os executores da política pública de assistência social. Secretário, já comecei desta ordem para saber que o senhor tem uma trajetória para chegar até o secretário de Desenvolvimento. O senhor também é deputado federal, mas vamos lá, a sua trajetória. O senhor teve a grande oportunidade de ter, assim como posso até falar, padrinhos, Fernando Henrique Cardoso e Dona Ruth Cardoso. Fernando Henrique Cardoso considerado um dos melhores presidentes do nosso Brasil. Conta um pouquinho da sua trajetória para a gente. Bom, a minha trajetória é uma trajetória de alguém que decidiu, por vocação, ser um servidor público. Você é sociólogo, né? Eu sou sociólogo de formação, mas eu sou servidor público. Eu aos 19 anos, trabalhava nas empresas da minha família. Eu sou filho de imigrantes italianos, que vieram fugindo da Segunda Guerra Mundial para o Brasil. Trouxeram máquinas, equipamentos, fundaram aqui no Brasil uma indústria, uma empresa, depois uma empresa no setor de comércio, no setor da produção e do comércio. Uma grande rede de lojas de lingerie, cama, mesa e banho, uma das maiores do estado. Mas chegou num determinado momento, eu comecei a trabalhar muito cedo, comecei a trabalhar com 18 anos, trabalhava e estudava. Mas num determinado momento eu decidi que a minha vocação era uma vocação mais no campo das políticas públicas. Comecei a me dedicar a isso, estudei o assunto, o tema, né, na Universidade de São Paulo, me formei sociólogo, tive como referência maior o sociólogo Fernando Henrique Cardoso, a antropóloga Ruth Cardoso,
Francisco Vefor, José Álvaro Moisés, José Augusto Guilhom Albuquerque, Maria Tereza Sadek, Maria Hermínia Tavares, enfim, grandes mestres, Lúcio Kovarik, grandes mestres da sociologia e da ciência política. E a partir daí me aproximei do meu primeiro e único partido, que foi o PSDB, porque eu tenho uma vocação social-democrata. Quer dizer, a minha intelectualidade, ela está toda voltada, o meu pensamento todo voltado para a social-democracia, que na minha opinião é o melhor regime de governo que nós temos hoje no mundo. Falta de convite para ir para outras legendas nunca lhe faltaram. Mas não tinha interesse, Júnior. O interesse era mais por conta da social-democracia. E, obviamente, o PSDB sempre me atraiu por ter nomes como Franco Montoro, José Serra, o Zé Richa no Paraná, Tasso Gereissati. Enfim, nomes que marcaram toda uma geração de políticos decentes, de políticos corretos, né? O Mário Covas, que era o grande comandante do partido em São Paulo. Então, tudo isso foi muito positivo. E isso me aproximou do então senador Fernando Henrique Cardoso, do time dele. Eu participava muito do time do Montoro na Juventude Latino-Americana para a Democracia, JULAD. Uhum. E depois com o presidente Fernando Henrique. Me aproximei da professora Ruth Cardoso. Que tem um trabalho fantástico. É uma referência, né? Foi um paradigma, a quebra do paradigma da LBA, da Legião Brasileira de Assistência, para uma política de desenvolvimento onde o mais importante é ensinar a pescar. Né? Você pode dar o peixe, mas o mais importante é dar autonomia. Né? Nós do PSDB, o grande divisor de águas é fazer com que as pessoas mais pobres possam, de fato, sair da pobreza. Nós não queremos que a pessoa que está numa situação de risco social ou de pobreza permaneça nessa condição para ser uma espécie de refém do próprio Estado, né, em programas de transferência de renda, etc. Nós não somos contra os programas. Ao contrário, nós é que criamos os primeiros programas de transferência de renda, o Bolsa Escola, que depois veio a ser chamado de Bolsa Família. Quem criou foi o PSDB, foi no governo Fernando Henrique que nós criamos o Bolsa Escola, foi no governo Fernando Henrique que nós criamos o financiamento estudantil, o FIES, né, que é a semente do ProUni. Enfim, nós não somos contra, mas nós queremos dar educação, secretário, formação. Aí o senhor, só já entrando na sua biografia, vereador, deputado federal e agora secretário. Então, toda uma história, uma trajetória. O que o senhor fala hoje para os políticos? Vamos lá, políticos, eu digo... Jovens políticos, nós estamos com vários municípios nos acompanhando. Aliás, prefeitos, vários vereadores jovens. Né? Muitos vereadores jovens. Eu tenho reparado aí, muitos vereadores jovens. Qual é o segredo? Antes desse bloco aí, nesse primeiro bloco do programa, o senhor vai participar do segundo também, até com uma contribuição para os municípios hoje. Qual o desenho que a sociedade espera de um perfil? Eu acho que primeiro é a formação, né? Eu fico muito preocupado com pessoas que falam, eu quero ser político. É como se fosse assim, eu quero ser engenheiro e amanhã saio construindo uma ponte. Não é possível fazer isso. Se a pessoa quer se dedicar à área pública, ela tem que estudar. Ela tem que estudar gestão pública, ela tem que estudar ciência política. O mundo tem à disposição de nós todos centenas de cientistas políticos de várias áreas do pensamento da ciência política, desde Maquiavel, desde Hobbes, Montesquieu, né, até os pensamentos mais modernos, desde Max Weber. Não é possível você achar que você vai fazer política porque você nasceu para política. Então, você vai ser médico porque você nasceu para ser médico. Você tem que estudar. Você pode ter uma vocação, mas essa vocação precisa ser evoluída, precisa ser aprofundada. Por isso, eu acho que no campo da política, eu recomendo a todos que façam estágios, né? Faça o estágio no setor público, trabalhe no setor público, estude políticas públicas, defina uma área de atuação que tenha mais a ver com você. É urbanismo, é saúde, é educação, é assistência, né? São obras, não importa, mas se dedique a elas. E a partir daí, posso dizer, a questão eleitoral, ela vem com o tempo. Eu nunca, Júnior, e você é testemunha disso, eu nunca imaginei que fosse ser deputado federal ainda. Né? Eu comecei como servidor público, trabalhei com o governo Alckmin no primeiro governo, trabalhei no governo do presidente Fernando Henrique, quando foi presidente nos dois governos. Depois eu fui para São Paulo, fui secretário do Serra na prefeitura de São Paulo, secretário de assistência e desenvolvimento social da nossa capital, 8 milhões de pessoas, quase 1 milhão de pessoas em situação de pobreza.
E esse caminho foi sendo evoluído até que nós chegamos na questão eleitoral. Foi vereador, dois mandatos de vereador e um mandato agora de deputado federal. Mas isso foi consequência de um trabalho, digamos, como gestor público. Secretário, agora, parece que esta vocação, sociólogo, trabalhando, em ajudar a tirar as pessoas da situação de miséria. São Paulo tem um quadro que o senhor falou que está aumentando. Mais de 300 mil famílias no estado de situação de dificuldade, um número grande. Por que esse chamado? É algo assim que vem da alma, que vem... Qual é a ideia que existe para motivá-lo a trabalhar? Bom, primeiro porque eu acho que uma das principais vocações do ser público, do ser político, né, é cuidar da polis, é cuidar das cidades, cuidar das pessoas. O governador Geraldo Alckmin sempre diz... O homem público é um servidor. O servidor público, servir. Servir ao próximo. Eu acho que a área mais bonita, né, entre todos os servidores, é a área que atende as pessoas diretamente. Educação, saúde e assistência. Esse é o tripé da Seguridade Social no Brasil, do qual eu faço parte. E tenho profundo orgulho e admiração por todos os meus colegas que trabalham nessa área. Eu sou da área da assistência e da educação. Uhum. Eu trabalhei 4 anos no Ministério da Educação, ao lado do maior ministro da Educação de todos os tempos, desde do Capanema, que foi o ministro Paulo Renato Souza. Né? O ministro Paulo Renato Souza, que colocou todas as crianças brasileiras na escola, no ensino fundamental. Eu fiz parte desse projeto e fico muito feliz de poder dizer que a minha vocação é trabalhar para os outros, é ser um servidor público. Você conheceu e está conhecendo a história do secretário Floriano Pêssaro, secretário de Desenvolvimento Social do Governo do Estado de São Paulo. Então vamos dar uma pequena pausa que você vai para a nossa dica de economia, breve intervalo, e voltamos já com o secretário falando dos desafios, planos e ações. Voltamos já. Refinanciamento de carros e imóveis. O refinanciamento de carros e imóveis serve tanto para a pessoa física quanto para a pessoa jurídica e tem como seu maior diferencial taxas mais baixas do que as linhas convencionais, servindo para a quitação daquelas dívidas com juros mais altos, como cartão de crédito e cheque especial, e também para investimento, uma vez que o refinanciamento de imóveis pode chegar a até 180 meses. A parte operacional é longa, demanda preenchimento de ficha, aprovação de crédito, liberação do recurso, cartório, ou seja, no refinanciamento imobiliário pode demorar no mínimo 30 dias. E para você que quer valores menores, com uma liberação mais rápida, a outra opção é o financiamento de alto, porém com taxas mais elevadas. A sugestão que eu dou é, por ser um processo burocrático, procurar uma companhia especializada nesse serviço. Em dezenas de horas de quimioterapia. Aqui, uma estrutura com capacidade para atender centenas de crianças. Aqui, cabem os medicamentos de que elas precisam.
E aqui cabe em você e a sua solidariedade. Participe da promoção Acelera Gepasse. Você ajuda a salvar a vida de centenas de crianças e ainda concorre a um Hyundai HB20 Zero. Compre seu cupom no Gepasse até dia 29 de abril. Toda a renda será revertida para o hospital. Participe! E olha aqui, voltamos com o nosso secretário Floriano. Secretário, o senhor, no dia de hoje, esteve em Sorocaba, que está em Sorocaba, e veio assinar convênios com entidades. Conta pra gente, 12 milhões, é isso? 12 milhões, um pouquinho mais de 12 milhões. 12,6. Essa foi uma determinação do nosso governador Geraldo Alckmin, nesse momento de aflição, de angústia dos prefeitos, especialmente os mais novos. Não os mais novos em idade, mas os que assumiram agora as prefeituras estão passando por dificuldades enormes, um aumento da demanda por serviços sociais. Então, o governador Alckmin determinou que nós assinássemos os convênios do Fundo de Assistência Social do Estado para os fundos municipais, para apoiar as prefeituras no trabalho social. Então, todo o trabalho social que está sendo realizado nos municípios conta com o apoio do governo do Estado de São Paulo, com recursos do governo do Estado de São Paulo. Além de assinar o Viva Leite, que é um programa ótimo. É o maior programa de segurança alimentar do Brasil para crianças de 6 meses até 6 anos. Um programa que oferece um leite diferenciado, um leite enriquecido com ferro, vitamina A, vitamina D. E um leite que é distribuído todo mês, 15 litros por família. E o mais interessante, Júnior, que nós compramos esse leite das cooperativas regionais. Então, por isso, a gente também, de alguma forma, apoia o desenvolvimento local e sustentado, apoiando a compra de produtos regionais para programas do Estado de São Paulo. O governador Geraldo Alckmin, no seu discurso de posse, falou que a área que ele iria ter mais carinho, mais dedicação com todas, seria a questão da inclusão social, da ação social. E como é que ele está caminhando com o senhor nessa área, conseguindo resultados satisfatórios? Cumprindo o compromisso político e de governo. Aliás, diga-se de passagem, o governador foi além. Ele criou o Fundo de Combate à Pobreza, aprovado pela Assembleia Legislativa em 2015, fruto de um pequeno aumento na alíquota da cerveja e do cigarro, criou o Fundo de Combate à Pobreza, isentou a alimentação de ICMS, toda a cadeia produtiva do feijão, toda a cadeia produtiva da areia, que serve à construção civil e é geradora de emprego e renda. Então, o governador tem feito um esforço enorme, enorme, para fazer o desenvolvimento social e sustentável, a partir da geração de renda, da abertura de novas oportunidades e novos negócios, ou seja, emprego e o serviço social. A secretaria não trabalha sozinha. Precisa de parceiros. Parceiros, ora município, com prefeitos, secretários, a Câmara de Vereadores, que está ali aprovando as leis, a primeira-dama, que tem uma sensibilidade sempre junto com o prefeito. E esses parceiros são importantes. Que ações hoje os municípios podem procurar na secretaria? Bom, primeiro a parceria técnica, a parceria de apoio técnico, de monitoramento e avaliação dos programas que estão sendo implantados em cada um dos municípios. A secretaria tem um corpo técnico muito qualificado e preparado para apoiar os municípios paulistas. E essa também é uma determinação do governador Geraldo Alckmin. Agora, além disso, nós lançamos dois grandes editais, de dois conselhos que estão vinculados à minha pasta, que é o Conselho da Criança, o CONDECA, e o Conselho do Idoso. E esses editais são editais para programas, então entidades sociais e prefeituras podem apresentar projetos para os conselhos da criança e do adolescente, programas de criança, e para idosos, programas de idosos. Os dois editais estão no nosso site. Como é que é o site? O site do CONDECA é condeca.sp.gov.br. E o site do Conselho do Idoso
É, Conselho do Idoso, CEI, CEI.sp.gov.br. Então, CEI, Conselho Estadual do Idoso, CEI.sp.gov.br e condeca.sp.gov.br. E também no site da nossa secretaria, que é Desenvolvimento Social, tudo junto, .sp.gov.br. Lá vocês vão encontrar os editais para apresentação dos projetos de criança e de idoso e também as regras para doação, para direcionamento fiscal. Não sei se todos sabem, Júnior, mas as empresas, assim como as pessoas físicas, podem doar às empresas até 1% do imposto de renda devido para programas e projetos do Condeca e do Conselho do Idoso e as pessoas físicas até 6%. Então, faça a sua doação, se informe, ajude as nossas crianças e idosos da sua cidade. O Estado é o grande organizador, articulador desses fundos. Secretário, vamos lá. Palmeirense, é isso? Palmeirense. Sofre muito com o seu Palmeiras? Não, eu já fui mais sofredor, hoje eu estou menos. Hoje eu estou feliz porque o Palmeiras é um dos times brasileiros mais bem administrados da atualidade, não é? E isso é muito bom. Todos os times que foram bem administrados, veja o São Paulo no período em que teve uma boa gestão, o Corinthians, ainda na época da democracia corintiana, já faz tempo. E agora o Palmeiras, né, com o estádio de futebol novo, Allianz Parque, aliás, quem não conhece, convido. E sei que aqui em Sorocaba e região tem muito palmeirense. É uma região bastante palmeirense, eu fico muito feliz. E este palmeirense, esse jovem político, esse secretário, que foi eleito como deputado com um número federal, com um número muito significativo de votos, foi registrado para um cargo muito importante. Como que o senhor acha que o eleitor sentiu com o senhor saindo deputado e vindo para secretário? O que o senhor... Não, o eleitor não gosta. O eleitor não gosta. O eleitor gosta de ver o seu deputado lá na Câmara. Ocorre que, primeiro, no Executivo a gente trabalha mais. Uhum. Mas, diga-se de passagem, hoje eu trabalho muito mais como secretário do que se eu estivesse na Câmara Federal, em que você divide mais o trabalho. A responsabilidade do secretário é maior também. Porque, veja, se eu fosse deputado, eu seria 1 em 513. Aqui eu sou 1 em 24. Com 24 secretários, 1 em 24. Então, o trabalho, a carga, o peso, a responsabilidade é maior. No entanto, eu não tenho deixado de cumprir as minhas obrigações. Votei o impeachment da presidente Dilma, votei os orçamentos e tenho influenciado a bancada. Inclusive, sou muito parceiro de um deputado da região que eu tenho profundo apreço, que é o nosso querido Vitor Lipe, um dos melhores parlamentares do Congresso Nacional. Quero deixar consignado, o deputado Vitor Lipe, que foi o mais votado aqui na região, é um dos melhores deputados federais que a gente tem no Congresso. Parabéns, Vitor Lipe, e, obviamente, trabalhamos juntos pela região e por São Paulo. Secretário, o recurso nunca é suficiente, sempre falta recurso. Qual é a dinâmica para poder ampliar o atendimento de tantas questões sociais? Parcerias, esse é o nome. Essa é a recomendação, a orientação do governador Geraldo Alckmin. Floriano, busque parceiros. E é isso que nós fazemos, nós vamos atrás de parceiros o tempo todo, porque nós podemos ter parceiros privados, parceiros públicos. Trabalhamos junto com as prefeituras. Nunca contra, sempre a favor, porque acima de tudo, acima dos partidos políticos, acima das desavenças locais, está o chamado interesse público. E nós, eu, governador Geraldo Alckmin, defendemos o interesse público. Rodando o Estado de ponta a ponta, praticamente, com as ações, eu pergunto para o senhor, aqui estando na região, em Sorocaba hoje, sede de região metropolitana, região administrativa, uma região grande, qual o seu sonho ainda, olhando para a nossa pobreza, às vezes, para a dificuldade daquele menor de rua abandonado, para aquele, até avançando um pouquinho mais, também que gera caos social, o desemprego que aumenta, qual seria o seu sonho ao chegar ao término do seu trabalho? O que o senhor gostaria de ter realizado? Olha, eu trabalho muito para erradicar a pobreza, a extrema. É, eu tenho hoje convicção de que você tem pobreza no mundo inteiro. Nos países mais ricos do mundo, você tem pobreza. Talvez não na Dinamarca, Suécia, Finlândia, que são, digamos, os modelos sociais democratas que mais deram certo. Mas você tem pobreza nos Estados Unidos, na França, na Espanha, na Itália, na Inglaterra. Então, a pobreza, ela existe. Você tem pessoas mais ricas e mais pobres. Mas a extrema pobreza, essa é uma vergonha. Essa é uma vergonha nacional. O Brasil não pode mais aceitar
dada a dimensão do seu produto interno bruto, do seu PIB, da sua riqueza como nação, não pode aceitar que tenham pessoas vivendo na extrema pobreza. Então, nós, eu, governador Geraldo Alckmin, toda a equipe de governo do Estado de São Paulo e os prefeitos, trabalhamos juntos para erradicar a pobreza extrema no Estado de São Paulo. E o meu sonho, para terminar, claro, é que toda criança possa concluir o ensino médio e possa ter a oportunidade de entrar na escola. O meu sonho está muito intimamente ligado à educação, porque eu sei que só a educação tira as pessoas de uma situação de vulnerabilidade social, só o conhecimento. E esse ninguém pode nos roubar. Uma vez colocado para dentro da cabeça, é para o resto da vida. Secretário Floriano Pêssaro, meu programa, nosso programa em pauta, o nosso estúdio é uma cidade. E é Sorocaba, que está aqui. É linda a cidade. Cidade bonita, com luzes, uma cidade viva, com pessoas que acordam, que trabalham. E é um sonho que nós temos de caminhar. Qualidade de vida, né? E qualidade ver de vida. Esse povo feliz. Deste modo aqui, agradecemos a sua presença. A sua presença está conosco. O senhor falou que estaria aqui um dia e veio mesmo. Parabéns pelo seu trabalho e que sucesso. Júnior, olha, muito obrigado. Você é um gentleman, né? Uma pessoa de uma gentileza, de uma fidalguia querida. Quero agradecer ao Marcos e à Carol, que são os diretores aqui da TV. Muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigado a você pela oportunidade. E vamos juntos trabalhar por um futuro melhor, por uma sociedade mais justa, mais humana e mais fraterna. Muito obrigado. Desse modo, desse jeito, com você trabalhando, lutando, querendo construir, como diz Dom Helder, quem sonha um sonho sozinho é apenas um sonho. Quando sonhamos juntos, é o despertar de uma nova realidade. Então, despertando para uma nova realidade, a TVR agradece o seu carinho, sua audiência. Obrigado por você estar aí conosco, sempre junto e torcendo. Ponto final na edição de hoje. Até a próxima. Se Deus quiser, continue com a boa e bela programação da TV que mais cresce na região. TVR, muito obrigado. Secretário, mais uma vez. Obrigado. Deus abençoe.